já tá assim, ó. Os carros já tá botando. Qualquer coisinha de chuva aí o rio enche. E agora fechou mesmo, viu? Olha por ali, estamos vendo de chuva. Graças a Deus, lá. Todas as minhas roupas, todas, tá tudo chiquinha, tudo guardadinha já. Graças a Deus, né? Tá tudo já organizado. Eu vou agora fazer um café pra esquentar mais, né? Ai, gente. Dá uma esquentadinha. E hoje não tem como ninguém trabalhar não, aqui não. Nenhum dos dois vai trabalhar, o café ferveu.